Meu nome é Alex, eu sou da Marcenaria Rob 7 Parte e hoje eu trago meu novo projeto, ó, um suporte para lâmpada. Cara, é bem simples de fazer, entendeu? Aí eu estou usando essas lâmpadas aqui, ó, pra vocês verem. Certo. Essa lâmpada aqui é bem bonitinha, ó, com filamento. Você acha qualquer cara de elétrica, entendeu? Você acha essas lâmpadas aqui, ó, bem bonitinha, fácil de achar. Aqui, ó. Esse cano aqui, ó, eu utilizei esse contuíde aqui de inox, que é sobra da instalação da minha oficina aqui, certo? E esse parafuso aqui, ó, foi daquela porta de correr que sobrou aqui, um pedaço aqui, aí eu cortei e coloquei aqui. E esse aqui, essa corda cinza que eu achei na rua, certo? Aí eu rodei aqui, dá esse acabamento, certo? Eu dei o acabamento aqui com stain, a base de água, certo? Aí pintei as porcas e as roelas de preto com spray. Você tá vendo aqui, ó? Bem simples, tá vendo? Bem simples mesmo, ó. Aí mais pra frente eu não gostei desse fio, mas pra frente eu vou trocar esse fio aqui, ó. Vou ver como que eu vou fazer aqui, ó. Mas tá vendo aqui, gente? Um projeto bem simples aqui de fazer, entendeu? Tudo com sobra aqui. A única coisa que eu comprei são as buquilhas e as lâmpadas. O resto foi tudo sobra de material que eu tinha na oficina aqui, entendeu? E outra coisa também, gente, eu vou indicar uns canais aqui, certo? A partir de agora eu vou. Todo final do vídeo eu vou indicar dois canais. Primeiro canal que eu vou indicar é 12x8. Vai estar aqui, ó. Ou aqui, ou aqui, não sei aonde, certo? O nome do canal dele aqui, ó. 12x8. Que, gente, entra no canal dele lá, que dá um apoio pra ele lá, que tá precisando, certo? E outro canal que eu vou indicar também é o Wilson Saleira Arte. Cara, ele tá precisando de muitas horas pra poder bater a meta lá de 4 mil horas. Quem puder apoiar aí o Wilson Saleira Arte, o Wilson, cara, eu agradeço de coração, gente. Então, meu vídeo foi esse aqui, ó, esse projeto aqui. Se vocês gostaram do meu trabalho, não esqueça de deixar aquele like maroto, assinar o canal. Um bom dia, uma boa tarde, boa noite, fico com Deus e fui!